rapaziada, Bocão GFM 001 iniciando aí mais um vídeo pro canal, né? Então, galerinha, tô indo ali, aí, ó, radar, bonecão. Tô indo ali mais uma vez ali no nosso amigo William. Vamos lá, ele tá montando a geladeira lá na patinete. Aí eu vou dar um pulo ali na patinete, dar um pulo lá na Babi, né? Tá finalizando a Babi lá no pintor. Aí do pintor a gente vai levar lá pra Uberlândia pra tá fazendo o interior dela. E também tô indo ali na loja do GFM levar os produtos aí, ó. Novidades aí, moletom feminino. Olha aí. Moletom feminino aí, ó. GFM Cristais, todo preto. E escrito GFM Cristais, GFM Mulheres, né? Eu vou estar filmando pra vocês aí. Então é isso aí, dá sequência no vídeo aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora, dá seu like, curte, compartilha com os amigos. Tá virando a câmera e vou mostrar pra vocês. Solta a vinheta, PH. Olha aí, a Mariana rasga a minha caixa, gente. Eu tenho um ciúme das minhas caixas, né, Mariana? Ainda me cobra as caixas. É, oi. Eu preciso delas de volta pra mandar os produtos. Ah, galerinha, os produtos da loja GFM aí, as botinas. Como sempre eu venho aqui e filmo a loja, o dono dela nunca tá aqui, né? Que ele não fica aqui, né? Olha aí. Chapéu. Tapete do GFM aí, ó. Olha os tapetão do GFM. Bandeira brasão, bandeira de lona. Boné. Cheirinho, ó, tem um buzinando na rodovia. Os caminhãozinhos. Boné, capinha de pó, causa adesivão de para-brisa aí, refletivo. É. Até rebocão também. Caneca. Garrafinha. As camisas aí, ó. Mostra pro pessoal as camisas aqui, né, Mariana? Você tá por conta mesmo? Olha aí, camisa do patinete. Pensa na camisa top. Aí, ó. Camisa aqui também de algodão aí, ó. Novo moletom de GFM. Aí, que top. Corta-vento, que é uma novidade nossa aí também, feminino. Rosa aí, ó. Deixa eu ver o que é mais aqui. Ah, essa camisa aqui da Judite. Olha aí, que top. Essa aqui também é do patinete. Essa aqui é feminina polo. Aí, essa aqui é feminina da bandeira. Terbocão. Feminina. Feminina também. Masculina da bandeira. Novidade aí, umas novas aí, ó. Lembrando que essas camisas aqui é cheia de brilhante. Ah, Maria, viu o tanque que eu tô bom? Feminina baby look. Masculina. Masculina. Masculina, masculina e polo aí, ó. Ah, é uma novidade que eu mostro pro pessoal aí. Que até tá rolando um sorteio, né, Mariana? Tá no meu Instagram. De um iPhone 11 Pro Max totalmente grátis. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Por que você correu pra lá? Você é nossa capa do vídeo aqui. É, tá rolando duas dessas aqui. Não só esse modelo, abre pra nós essa azul aí, Mariana, pra mostrar pro pessoal também. É, o primeiro ganhador tá concorrendo a um iPhone 11 Pro Max totalmente grátis, que é igual esse aqui que eu faço as filmagens pra vocês. E o segundo ganhador, uma corta-vento. E o terceiro ganhador também, uma corta-vento. E adesivo e duas carteiras de adesivo. Vira pra nós aí pro pessoal ver. Olha que corta-vento top, pessoal. Aí, ó. Tem a da Lacraia também, tem a da Judite. A do Judite você não tem, não? É essa aí mesmo. Ah, vamos aproveitar, que nós, vamos abrir ela aí. E essa aqui do patinete, pessoal. E é totalmente grátis. Só, é só participar do sorteio lá, ó. Se liga. Essa aí é até bocão. Até, é, pode ser dessa também, pessoal. Não. Tem sim. Vou te mostrar qual que é. Aí, essa é até bocão. Vira aí. Aí, ó. A da Judite, da Lacraia. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Você tem só essas aí? Uhum. Cara, você já acabou com tudo? Graças a Deus. Você tá vendedora mesmo, hein? Diferenciado, né, querido? Tá
Tá quase parecendo que é essa aqui, mas não é não. Pois é, eu quis achar também. Essa é meio parecida. É. Não, essa é do patinete. Olha lá, pensa num trem top. Veste aí, Marina, pra nós ver. Ah, essa nossa modelo. Ah. Ah. Vou vestir. Veste aí, ó. Aí, pessoal, também tem a feminina. E o ganhador pode escolher qual vai querer. Aí, a feminina. Tem outro modelo também feminino. Tem a rosa. Olha lá, Mariana. Já entrando na corta-vento de FM aí, ó. Aí sim, Mariana. Hã? Dá uma rodadinha pra nós aí. Olha lá pra vocês verem. Mas tem que rodar e travar, ó. Aí, ó. Olha lá a patinete aí, pessoal. Aê, galerinha. Estamos chegando aí no nosso amigo William. Ó, Porco Rosa tá aí, ó. Caminhãozão do Porco Rosa 057 de FM. Patinete. Aí, geladeirona já tá no lugar, meu velho. Ali. Isso aí é doido. Esse é da caminhonete, mostra pra vocês. Olha lá a cara do William. Quer ver? Olha lá. Hã? Dá pra vocês verem. Olha lá o choquinho, ó. Olha o choquinho vindo lá. E aí, vagabundo? A cara da desgrama. Vai acabar, não? Hã? Ah? Manobrou o caminhão, né? Né, padre? Hã? Ah, será que é gosto? Tá por na sombra, né? É, olha. Olha lá, ó. Choquinzão. Choquinho vai morrer de inveja da minha geladeira, só. Pensando na geladeira top. Vou nem abrir ela, vou deixar de descer o caminhão aí pra ele ver. Ele tá vendo. Vou esperar ele descer aí. Bora botar umas molinhas na patinete, galera? O que vocês acham? Até que quebrou o barracão. Deixa só aqui descer aqui pra vocês verem. E aí, Choquitão? Garoto Serafino. Vem cá. Ô! Hã? Vou gelar uma cervejinha para nós. O que você acha? Tem pouco carote aqui, ó. Vai botar ainda, calma. Não tá pronto, não. Aperta ela pra dentro aí, ó. Onde que é a chave aí? Aí, ó. Tem até freezer. É. Mano. E a minha? Aqui vende, ó. Ó. Da onde brinca? Max Clima. Max Clima, patrocina uma pra Choquinho, funcionário desse cara aí, ó. Choquitão. Que trabalha aqui a carro ali. Não, ó. Quem tem que patrocinar você é só a Serafino, que você só veste Serafino. Dá um desce aqui pra mim. Aí sim, pensa na geladeira na topa, é. Max Clima. Nosso amigo Renan, lá de Curitiba, ajudou a fortalecer nós. Oi, aí, mano. Ó. Agradecer o pessoal da Max Clima aí. Tamo junto, galerinha. Ficou de quina, hein? Depois eu vou estar mostrando pra vocês o funcionamento dela aí. Deixa eu ver se já passou fiação. Ó, acho que sim. Já passou fiação dela aí. Ficou top, hein, meu velho? Nunca imaginei ter uma geladeira na patinete. Só o filé. É o garoto Serafino aí, pessoal. Me patrocina, Serafino. É. Como é que eu não daqui? Eu tenho lá três Stones também. Mandei você patrocinar aí, ó. Olha lá de modelo. É, não sei, parece boiola. É verdade. Olha o adesivão que eu pregou aí. Adesivo feio pra caralho. De longe, seu pai ficou bonito. Faz conversar. Adesivo feio pra caralho, velho. Muito feio. Era pra ser um G aquilo ali, gente, ó. Aí é um G. Ficou parecendo um 9.
G tem a perninha pra dentro, coração. Esse aí é pra baixo. É. Tô parecendo um 9. Ah, doido aí, ó. Roubar a tampinha do... Não, não, você não. Poxa, eles roubaram a sua, você vai roubar a minha? Gostei de roubar essa aqui, foi roubada também. Foi, né? Que onda é essa, meu irmão? Vai sair no vídeo aqui, vai achar o dono, hein? Vai não. Então você tá de jeito, roubaram a sua, você foi lá e... O que roubar do meu caminhão, eu vou e roubo do outro. Eu tô mandando um... Esse é o tal do mula. Ai. Ô, ele tá roubando a tampinha do choquinho ali, ele viu, velho? Tampinha não. Hã? Tampinha não. Ó o porco rosa aí, ó. Hã? Aí. Ó o carrão do homem aí, ó. Papá. Tu! Hã? Olha ele aí, gatinho. Lasqueira ainda, Rosa. Vou botar o carotão ali do lado ali, ó. Não é por nada gelar lá, não. Pois é, ó, já tá gelando lá, tá geladinha, mostrar pro povo aqui. Hã? Pai, eu pensei que ia chegar aqui e já ia ter uma caixinha de cerveja gelada. Já que é gelada, agora vai ver dentro, se deve sonar 100%. Olha aí, mano, já tá geladinha. Essa geladeira é sua. Galera, então é isso aí. Vou finalizar esse vídeo aí. Pessoal que tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreva agora. Agradecer mais uma vez aí o pessoal da Max Clima, mandou a geladeirona pra nós aí. Nosso amigo Renan lá de Curitiba também, trabalhando acessório dos dois irmãos aí em Curitiba. Quem estiver passando por lá, vai lá e aperta a munheca dele lá pra nós lá e fala que vim pelo Bocão. Segue nosso amigo Renan lá também, fortalecendo. Então é isso aí, depois eu mostro pra vocês nós enchendo a geladeira aí, como ficou pronto aqui com o carote, com o carotinho. É isso aí. Sem palavras aí pra agradecer o pessoal aí da Max Clima aí. Tamo junto, galera. Precisar de mim aí. Tamo aqui pra uns pelos outros. Falou? É nóis, então. Até o próximo vídeo, pessoal. Quem tá chegando agora, se inscreve no canal, curte, compartilha com os amigos e deixa seu comentário aqui embaixo aqui. É nóis. Tamo junto. Choquitão tá indo embora aí, ó. Vai carregar pro Recife. Ah, falei que o vídeo tava finalizado, mas eu vou continuar aí, eu tô nem aí. Que é? Que é, gordão? Gordão, ó. Hã? Olha lá minha mochila, que disse que você me devolver ela. Ah, eu vou falar nisso, tem que pegar as roupas de FM lá no meu carro. Ó, tem a mochila ali, gente, é cheio de produto de FM. É, ele não fala. Choquinho, loja... Loja, como é que é? Mas loja, aí... loja automática. Automática, o pessoal que tá com o choquinho aí, ele vende o produto do GFM lá, ó. Ah, controle novo, você tá gastando. Aí sim, só gastando, hein? A firma é rica. Fumou lá no Dedéu? Dedéu, ponto de apoio, Uberlândia é show, viu? Aí sim, é o carrão de choquinho por dentro. Bota então, Fresno. Bora. Aperta a buzina aí. Aí, ó. A Bibliona sempre na frente aí, fortalecendo. Aí sim. Deu valor, viu, Choque? Com Deus, hein? Vai com Deus, meu velho. Fica pra lá pelo menos 2 meses que eu não tô querendo te ver mais, não. Tchau. Tchau. Falou, galerinha. Então é isso aí, finalizar o vídeo aí. Tamo junto todo mundo aí. Esquece de deixar seu like aí. Corre lá no canal do Choquinho também. Choquinho GFM0011. Ele posta o dia a dia dele no, na lacraia aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo.